Rapaz, ontem a sessão foi difícil. Mas tá bom, galera, acho que segundo dia que tá melhor. Todo mundo andando com o irmão, quer dizer, tão andando com o irmão melhor. E... sei lá, a gente tá esperando hoje, hoje é o dia inteiro, né? A gente chegou aqui de manhãzinha, até as 7 horas da noite a gente tá aqui. Hoje foi legal pra caramba, todo mundo conseguiu andar. Foi um dia meio que ajustando a rampa, né? Como sempre é o primeiro dia, mas tá legal, ventou um pouco e isso faz com que a gente acerta menos manobra. Mas pelo jeito hoje tá bem melhor, vamos aí andar de skate. Ajustes nas rampas, mas eu acho que a gente conseguiu segurar. O coping agora tá melhor. Tudo perfeito, a galera tá andando skate, muitas manobras rolando, logo com manobra nova. Tá escorregando um pouco ainda o pessoal, rotatório, mega rampa. Amanhã de manhã cedo vai passar ali um detergente para tentar dar uma limpada, para melhorar a situação, porque realmente tá escorregando. Não sei se é porque o mormaço do Rio ou qual que é. Molecada aí pela primeira vez no Brasil, Jagger, tem Wood, então promete. Mas todo mundo começando a entrar no ritmo aí, muita gente andando de primeira vez, a galera de bike, dando front flip, todo mundo super empolgado. Acho que a sessão tá super descontraída, né? Apesar de estar escorregando e tem as dificuldades, tá todo mundo mandando bem. Então, vambora que amanhã é o dia. Começou, já era. Final rolou, a galera tentou ali o melhor de cada um. Ali e tal, tive uma queda meio confusa, mas no geral acho que foi legal, valeu, né? O Bob ganhou. Meti, Jake, foi o pódio ali. O mais importante, todo mundo saiu inteiro, safe, tá todo mundo indo embora em um One Piece.